Um assalto a um posto de combustíveis agora à tarde aqui em Ribeirão Preto terminou com um frentista morto e um gerente baleado. O bandido conseguiu fugir com o dinheiro do estabelecimento. As imagens das câmeras de segurança do posto de combustíveis do Jardim Mosteiro, em Ribeirão, mostram quando o ladrão chega de bicicleta e armado anuncia o assalto em plena luz do dia. O frentista, que segura o malote, reage, entra em luta corporal com um bandido para tentar impedir a ação, mas acaba baleado e morto. A vítima é Vail Julião, de 60 anos. Só escutamos tiro, mas não achava que era tiro, né? E quando foi, as meninas saíram gritando ali, é tiro, e já tinha acontecido muito rápido. O outro homem que aparece nas imagens é gerente do estabelecimento e também foi atingido por um tiro de raspão. Ele consegue se esconder atrás dos carros estacionados. O assaltante foge com todo o dinheiro, mas a quantia não foi revelada. Era fim de expediente para os funcionários. A vítima, chamada de Zuia pelos colegas, trabalhava há 18 anos como frentista. E todos os finais de semana levava os malotes para o escritório da rede em Limeira. Por isso, a polícia acredita que o bandido tinha essas informações privilegiadas sobre a rotina do posto. O infrator foi bastante audacioso, né? Um local bastante movimentado, uma avenida muito movimentada de Ribeirão. E ele agiu de forma bem rápida, chegou de bicicleta, efetuou os disparos e se evadiu. Ximene Osório para o Jornal da Clube. É, e caso alguma pessoa que esteja acompanhando o Jornal da Clube reconhece esse indivíduo aí que praticou esse assalto, ligue 190. O gerente do posto recebeu atendimento em um hospital particular e passa bem.